Bom dia, gente. Primeiro dia aqui do nosso desafio, dia 1º de setembro. E eu vou ensinar para vocês, tá? Um pão que é bem saudável, gente. Só tem apenas 3 ingredientes. Então, aqui, ó, eu tenho um ovo aqui dentro, ó. Vou bater. Eu vou estar colocando aqui uma colher de sopa de requeijão. O requeijão que eu vou usar é light, tá? Ó, uma colherzinha de sopa. E agora a gente vai misturar esse requeijão aqui junto com esse ovo. Tá colocando só um pouquinho de sal, gente, tá? Não muito, porque o requeijão ele já tem sal. Coloquei bem pouquinho, tá? E agora eu vou tá colocando aqui um pouquinho de fermento. Fermento químico para bolo mesmo, ó, esse aqui. Vou colocar só um pouquinho, tá vendo, ó? Nem vou pôr tudo, tá, gente? Ó. Agora eu vou estar levando meu pãozinho, gente, na tostadeira. Mas se você quiser, você pode estar fazendo ele no micro-ondas. Só você colocar em outro recipiente mais bonitinho e levar pro micro-ondas por 3 minutinhos. Arrumando assim, ó, pra poder tampar os buraquinhos ali. Olha, gente, que belezinha. Vamos mostrar que eu tô. Não acredito que deu grudado. Vou desgrudando assim, gente, porque a minha. Esse negocinho meu aqui eu não untei, não passei nada. O certo seria, né? Ter passado alguma coisa aqui pra não grudar, eu acho, viu? Desgrudando assim, ó, cuidado. Vou desmontar a bichinha. Prontinho, amores. Ó, agora o que eu vou fazer? Agora eu vou estar recheando, tá? Esse meu pãozinho. Eu vou estar colocando aqui, gente, uma fatia de queijo. Orégano, ó. E meus amores, fiz o pãozinho, tá? Ele ficou meio feinho ainda, gente. Deu uma grudadinha lá na minha tostadeira, minha sanduicheira. É porque eu não untei nem nada. A bichinha já é bem velha, sabe? Então, assim, ela não tá lá grande coisa, mas, né? Porque ela ainda gruda um pouquinho, dependendo. Aí recheei, como vocês viram. Mas, como eu falei pra vocês,
Vocês podem estar fazendo micro-ondas também, tá? Eu vou fazer no micro-ondas outro dia, eu vou compartilhar com vocês aqui. Mas hoje eu quis fazer na sanduicheira, gente, porque foi a primeira vez que eu faço pão, ó, com apenas três ingredientes na frigideira, na sanduicheira. Então, assim, meus amores, esse pão aqui a gente pode comer sem culpa, porque é um pão, gente, que não engorda. Glória a Deus. E vocês viram que eu usei bem pouquinha muçarela mesmo, tá? Deu 30 gramas aqui, gente, uma fatia, tá? Eu acho que uma fatia deve ter 30 gramas, por isso que eu falei uma fatia, mas eu pesei na minha balancinha, 30 gramas de muçarela. Aqui é o meu cafezinho preto. Vocês viram que eu coloquei, né, um pouquinho de leite semidesnatado, pra ver se eu vou conseguir tomar ele sem açúcar, tá, gente? Porque aqui tá sem açúcar e sem adoçante também. E é isso, gente. Vou tomar aqui meu café e logo mais aí eu volto aí para poder continuar falando com vocês. Oi, gente, tudo bem com vocês, chuchulindas do meu coração? Agora sim, né? Vim aqui falar um oi para vocês, minhas lindas. E aí, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam todas muito bem, tá? Mas lembrando que se não tiver, saiba que vai ficar, porque o nosso Deus, ele é bom. A palavra do Senhor diz em Salmo 125: os que confiam no Senhor são como os montes de Sião que não se abalam, mas permanece para sempre. O adversário da nossa alma, ele pode até tentar nos abalar, não é mesmo? As tribulações, as lutas, elas podem até tentar nos abalar, mas quando a nossa confiança está no Senhor, a palavra diz que nada, minha amiga, nada nos abala. Pode até tentar, mas não consegue. Por quê? Porque a nossa confiança está em Deus. E meus amores, como vocês já viram aí, tá? Já fiz o meu exercício. Hoje, gente, eu fiz o treino na televisão com a Emma Fitness, mas o meu treino foi bem curtinho, tá? Eu fiz só 24 minutos e pouquinho, quase 25, e concluí o treino, os 24 minutos e pouquinho aí. Não suei muito dessa vez, não sei o porquê, mas enfim, mas eu fiz a minha rotina de exercício aí de hoje está concluída, está pago para a glória de Deus. Já tomei um banhozinho aqui, tô cheirosinha, estou preparada para a guerra, minha filha. E agora o que que eu vou fazer? Agora eu vou comer uma fruta, porque eu já tô começando a sentir fome. E eu vou pegar uma frutinha lá, vou mostrar pra vocês aí, tá bom? E depois, gente, vou dar uma organizada aqui na casa, porque a minha filha não é brinquedo, não. A vida de dona de casa é assim, né? E é isso, gente. Bora lá me acompanhar aqui, mais um diário da dieta aqui. Bora viver mais um dia, pra glória de Deus. Bora, então simbora. Então, agora são 10h47 da manhã. E eu vou comer esse kiwi aqui, ó, que eu falei pra vocês, tá? Tá gostosa, gente? Tá bem gostosa. Quando a gente comprou, ela tava ainda meio azeda, sabe?
Bom demais. Aprendi a gostar de kiwi, eu não gostava. Agora eu amo kiwi. Mas agora são 12h24, tá? Esse aqui é o nosso almoço. Eu cozinhei aqui o ovo pra mim, pra Miguelzinho. O Miguelzinho tá aqui. Eu falo, oi, filho. Você tá comendo o quê, papá? Carne grande, gente. Ovo, olha só. Arroz, feijão. Pra você ficar forte como um super-herói, né, Mi? Isso aí. Delícia. A Alex já foi pra escola, gente? Ó, deixa eu mostrar pra vocês aqui o meu prato, tá? Aqui eu tenho um ovo cozido, saladinha de repolho e tomate. Temperei com sal, vinagre, azeite, chimichurri e aqui três pedacinhos, tá? Daquelas coxinhas de frango. Isso aqui vai ser o meu almoço, tá bom? Deus abençoe o alimento de vocês, para que jamais Senhor Jesus venha deixar faltar. Ó, gente, por aqui nós temos também o quê? Uma cozinha já toda limpinha após o almoço por aqui, tá? Deixei meu coala ali em cima, porque eu acabei de faxinar o banheiro. Fala, gente, fala. Que isso, gente? Como que é o nome dele? Oi? Eu esqueci o nome desse bichinho aqui, gente. Nutigum, Nutium, sei lá, uma coisa assim. Você vai tomar banho? Você vai ficar cheirosão? É, a mamãe vai dar banho nele. Ah, é? Então, mas é o duro que acabou a pilha dele, lembra? Pra ele falar, ele tem que ter a pilinha dele, mas acabou a pilha. Não tem como arrumar, filho. Ah, tem como arrumar assim? Aqui, ó. Ah, então, tá vendo aí? Não tem como pôr, ó. Tá quebrado. Quebrou. Tem cuca. Aí cuidado. Ah, tá bom, então. Tá bom. Então, meninas, que eu tava falando pra vocês, ó. A cozinha tá toda clean aqui, gente. Toda arrumadinha. E o amor já chegou já de serviço. Mas também que horas são, gente, ó. Quase 2h30 da tarde. E é isso, meus amores. Agora eu vou dar um banho no Miguelzinho. E seguimos como aqui. Olha, nós vamos tirar essa roupa agora do super-herói. Você tá com ela. Desde onde que você tomou banho, lembra? Não. Não, eu lembro. Eu lembro. Eu. Ah, então tá bom. Deixa eu dar um banho nele aqui, gente. Pera aí. Gente, agora são 3h30 da tarde, ó. Fiz uma vitamina aqui com leite desnatado. Bati uma banana, um pedacinho de maçã e bati tudo no mixer. E agora eu vou tomar, tá? De lanchinho da tarde aqui, ó. Sem adoçar e sem nada, gente. Amores, e de jantinha eu vou estar comendo esse omelete aqui que eu fiz. E eu recheei esse omelete aqui com frango, franguinho desfiado. Não coloquei requeijão dessa vez não, tá? Eu ia fazer uma crepioca, gente, mas infelizmente a minha goma de tapioca, ela azedou, vocês acreditam? Aí eu vou estar comendo esse omelete aqui e já vou também já finalizar esse vídeo para vocês, tá? Beijos, muito obrigada pelo carinho e até o próximo vídeo, se assim o nosso Deus permitir. Tchau, meninas! Salmos de número 16 diz assim: Deus está sempre comigo. Guarda-me, ó Deus, pois em ti eu tenho segurança. Tu és o meu Senhor. Tudo o que tenho de bom vem de ti. Como são admiráveis as pessoas que se dedicam a Deus. O meu maior prazer é estar na companhia delas. Tu, ó Senhor Deus, és tudo o que tenho. O meu futuro está nas tuas mãos. Tu diriges a minha vida. E como são boas as bênçãos que me dás, como são maravilhosas. Eu louvo a Deus, o Senhor, pois Ele é o meu conselheiro. Estou certo de que o Senhor está sempre comigo. Ele está ao meu lado direito e nada pode me abalar. Por isso, o meu coração está feliz e alegre. Tu me mostras o caminho que leva à vida. A tua presença me enche de alegria. E me traz felicidade para sempre. Minha amiga e meu amigo, a confiança que Davi tinha em Deus era lindo de se ver. Quando ele diz: Guarda-me, ó Deus, pois em ti eu tenho segurança, Davi reconhecia que tudo de bom que ele tinha vinha do Senhor. Davi amava estar junto de pessoas que se dedicavam a Deus.
Ele diz que o seu maior prazer era estar na companhia delas. Acho lindo quando ele diz: Tu, ó Senhor meu, és tudo que tenho. O meu futuro está em Tuas mãos. Tu és tudo que tenho. Esse salmo, eu vejo a confiança e a gratidão que Davi tinha em Deus. Davi não tinha dúvidas, minha irmã, que Deus estava sempre com ele e por isso nada poderia o abalar. E ele encerra esse salmo dizendo: Tu me mostra o caminho que me leva à vida, a Tua presença me enche de alegria e me traz felicidade para sempre. A felicidade que Deus tem para mim e para você não é passageira, ela é eterna. Amém? E nunca se esqueça, minha amiga e meu amigo, que Jesus Cristo te ama e eu também. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, e eu creio que Ele permitirá. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus.